Estamos descendo a estação. Vila Lobo, Jaguaré. CPTM me deseja a todos uma boa viagem. Senhores usuários, bom dia. Este trem tem como destino a estação Varginha. A CPTM me deseja a todos uma boa viagem. A CPTM informa. Os assentos com indicação são de uso preferencial. Respeite esse direito. Acesso à linha 8, diamante da CPTM. Desembarque pelo lado direito do trem. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Este trem tem como destino a estação Vila Lobo, Jaguaré. Estamos circulando com velocidade reduzida e maior tempo de parada por motivo de restrição operacional. Agradecemos a sua compreensão. Os trens vão descer em 61 Vila Lobo, Jaguaré. Velocidade reduzida e maior tempo de parada por motivo de restrição operacional. Agradecemos a sua compreensão. Thank you.
Ceasa. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. A CPTM informa. Evite acidentes. Não entre e não saia do trem após o sinal de fechamento das portas. Atenção, trem como destino à estação Vila Lobo Jaguaré. Se você for vítima de abuso, avise um empregado da CPTM. Se presenciar, colabore como testemunha e ajude a combater este delito. Galera, como vocês estão vendo aí, ó, esse é o sétimo episódio. Muita gente gravou com ele em Rio Grande, em Campo Grande. Estação Vila Lobos Jaguaré. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Só que a gente vai estar jogando com ela aqui até hoje. Mas a gente vai dar continuidade a este vídeo. Que nem o do trem que a gente tinha gravado com 8.070. A gente ia até Barueri, mas fomos até Jandira. Vamos dar continuidade naquele vídeo também. Todos esses vídeos vão dar continuidade. Então deixa o seu like aí, se inscreva no canal, ó. Mapa atualizado. Diego Henrique fez um ótimo trabalho nesse trem aí. Ele converteu esse trem. Se eu não me engano, quem fez esse trem foi a OpenBVE Criações Brasil. E o Diego Henrique converteu ele. E esse é o V2 nesse trem, ó. Eita, não tem um puxão aqui. Então vou estar vendo esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like. Falou.